Área Sobrenatural. Delícia! Cê é louco! Partiu gravação!
sair aqui, pessoal. Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Cara, não é fácil chegar aqui nesse local. Vocês viram aí a dificuldade. E é isso. Tá caindo pra dentro aqui e vendo se eu consigo algo pra vocês. Vamos aí com mais um memória sobrenatural. Ah, pessoal, queria dizer uma coisa também. Ali no canavial ali, teve uma parte que a cana bateu aqui na câmera, acabou desligando, tá? Por isso que vai ter um corte ali no meio. Rapaz, estralou um negócio lá. Passar mais por aqui, ó. Eu escutei algo estralando bem forte aqui, pessoal. A última vez que eu vim gravar, eu saí ali, ó. Cara, é ilegal. Sem dúvida que é obscuro. Bom, sem mais, vou estar caindo para dentro do local. Eu peço licença aqui do lugar. Cara, meu coração tá batendo esquisito. Opa! Rapaz, tinha algo aqui na minha frente, pessoal. Não sei se a câmera pegou. Tinha algo aqui na minha frente, ó. Foi rápido demais. Eu tentei ser rápido também, mas... Opa, eu escutei algo estralar pra cá. Opa, mais uma vez eu vi algo ali, pessoal. Ali, ó. Andando próximo a mim aqui, ó. E dores no corpo, principalmente nas costas.
Opa, opa, opa! Olha, rapaz, cara, eu tenho certeza que a câmera pegou o barulho ali, ó. Fui bem ali, ó. Ih, pessoal. Opa, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha aqui. Olha aqui, cara, enroscando tudo. Parece que tá me segurando, pessoal. Dá uma olhada. Olha isso. Você é louco? Caralho, olha como tem espada essa porta, cara. Impressionante, pessoal. Olha isso. Opa. Cara, minha nossa. Opa, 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 opa. Cara, tá travando. Olha isso mexendo, olha isso mexendo, pessoal. Cara do céu, você é louco. Olha isso, pessoal. Opa. Ah.
parece assustador, cara. É isso, até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.